agradecendo aos nossos parceiros TFLA, Hardes, Apaipe, Inovare, MP Equipamentos, Internet, RM, AFS, Kickboxing, Sheila, Contabilidade e Território Tupiniquim. Todas as fotos e vídeos você encontra nas redes sociais do Território Tupiniquim. Curta, siga e compartilhe. Próxima luta, categoria até 52 quilos. Representando o corner vermelho e a academia, Águia Team César Augusto. Do córner azul, representando a academia RRT Team, Lucas Pontes. Alemãozinho, leva os dois atletas ali pro centro do ringue. César versus o Lucas. Lucas está com as luvas azuis. Fica mais fácil você poder identificá-los. Aí os atletas bem novinho. César e Lucas. Ótimo giratório ali do César. Lucas tenta responder. Minha nossa! Os dois vão com tudo. Categoria levinha, né, senhoras e senhores? Olha só, meu Deus do céu. Uma velocidade, troca de golpes ali, os dois estão clinchados. Chega Alemãozinho, interrompe a luta. Coloca os dois ali no centro do ringue. Tocam as luvas, tenta um chute alto ali, o César. Acabou ficando na guarda do Lucas, Lucas tenta responder. Clincha o César. César tenta ajoelhadas e um cruzado que passou no vazio. O que aconteceu? Tá aí. Respira fundo, morde o protetor bucal e vamos com tudo. Chute frontal do César. Acabou recebendo um cruzado de direita, bem aplicado pelo Lucas. Entrou limpo no rosto do César. Chega o árbitro, interrompe. Acaba ali dando uma advertência verbal para o atleta Lucas. O árbitro do combate, que é o Alemãozinho! Me dá!
Nossa! Vem com tudo! Consegue colocar nas costas ali do Lucas, nas cordas. Lucas tenta reagir. Joelhada. Acaba recebendo um chute alto, Lucas. Acabou ficando na sua guarda. Ele vem pra cima, vem pra dentro. Bem aplicado ali o chute do César. Tenta outro chute alto, César. Esse entrou bonito no rosto do Lucas. Bonita luta. Os meninos novinhos, com gás, com disposição. Se vira aí, alemãozinho. Chute baixo, chute forte, troca de chute entre os dois. Minha nossa, tentou um chute lá agora. Daniel San. O César. Tenta agora uma cotovelada ao Lucas. No clinch os dois atletas. Separa ali o alemãozinho. Já veio até com o rosto ali de lado, porque poderia tomar um cruzadaço vindo ali do Lucas. Tenta o chute alto, César. Movimenta-se, sai dali o Lucas. Fim de primeiro round. Muito bem, estamos de volta aí então. César versus Lucas. César com as luvas pretas, preta e cinza. E com as luvas azuis o Lucas. Já começa a mil por hora. Trocando golpes ali os dois atletas. Acelera o Rapid Fire. Vem com tudo o César. Tenta responder ali o Lucas. E o alemãozinho ali no meio só acompanhando essa movimentação toda. Tenta ajoelhar do Lucas. Mais uma, responde o César. Minha nossa. Pede mais luta o alemãozinho. Tenta uma cotovelada giratória o Lucas. Chute giratório agora do César. Ajoelhada do Lucas. Chute do César passa no vazio. Lutem. Tenta mais um chute o Lucas. Vem com tudo ali o Lucas pra cima do César. Mas é o César ali que leva as costas do Lucas nas cordas. Ajeita ali a cotoveleira, o árbitro. Põe os dois ali para o combate de novo. Boa esquerda do Lucas. Tenta uma joelhada voadora. O César acaba recebendo um golpe, um cruzado ali de resposta do Lucas. Tenta agora um soco giratório, Lucas. Superman punch para cima do César. César se fechou, tentou responder com chute. Bonito golpe aí aplicado pelo Lucas. Chute baixo do César. Agora consegue aplicar um bom golpe ali o César na região da linha de cintura do Lucas. Oh! Soco giratório do César. Quem acaba chutando é o Lucas. Vai acabar mais esse round. Clinch dos dois atletas ali nas cordas. Separa o alemãozinho. Oh! E tá aí. Fim de segundo round. Chama o alemãozinho ali, os dois atletas para o centro do ringue. César versus Lucas. Para você que está chegando agora, é o César ali com as luvas pretas e o Lucas com as luvas azuis. Começa com tudo, vem com tudo o César. Lucas consegue fazer um clinch. Vem o alemãozinho, separa. Põe os dois para guerrear novamente. Trocam chutes, vão trocando socos ali agora. É o último e decisivo round. Quem pontuar mais nesse round pode levar o combate. Tá aí o alemãozinho dando algumas orientações ali no pé do ouvido ali do Lucas, que tentou um golpe giratório. O gás ali dos atletas parece que agora deu uma diminuída. Nesse terceiro round tentou o César um chute alto, passou muito perto da cabeça do Lucas. Tenta aproximar com jab direto. Acaba aplicando uma boa joelhada ali o Lucas. Tentou uma cotovelada e um jab para cima do César. César tenta o chute alto, tenta mais um. Responde ali com uma boa sequência ao Lucas. Todos eles na guarda ali do César. Alemãozinho entrou para intervir. Deu tempo ainda do Lucas aplicar mais duas joelhadas. Ele abaixa ali.
tentando ali o joelho para poder se escorar. Cansado o Lucas, tenta um chute que acabou ficando na guarda do César. O César revida, tenta a joelhada. Tá aí o alemãozinho ajeitando a cotoveleira do Lucas. Não só do Lucas, do César também. Vamos que tá para acabar. É o segundo dos finais de luta. Terceiro round, terceiro e decisivo. Contagem Fight Night. César versus Lucas. Interrompe ali o alemãozinho. Exausto os dois atletas. Já com a guarda totalmente baixa ali. O César ainda consegue uma boa joelhada. O Lucas, antes de ouvirmos o gongo. E aí é fim de round, fim de combate. Daqui a pouco teremos o resultado oficial do vencedor dessa luta. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado oficial do vencedor deste combate. Após três rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória do corner vermelho.